Eu vou usar a flecha. Que flecha? Meu Deus. Uma Chicote, flecha é? com sonho de chicote. Olá, pessoal! Oi, pessoal! Estamos aqui para jogar Lost Ruins of Arnak. Um jogo que vai ser trazido para aí. Para aqui? Não, para aqui. Para onde você. Quem for. Para onde você estiver, que se você comprar. Se você comprar, pela Devir. E talvez você já tenha com ele, né? Comprou pela Devir. Se você ainda não comprou, veja no nosso, na nossa descrição o link para Bravos Jogos. Lá você pode encontrar esse jogo. Pode dividir, se eu não me engano, 10 vezes. Não me lembro bem, mas pode dividir várias vezes. Nem vai sentir. E aí você vai ajudar a gente se você comprar pelo link aí embaixo. Também considere. Você ser um padrinho ou madrinha da Casa Nerdlol, tá o link na descrição. Ajude a gente a melhorar a qualidade dos nossos vídeos. Tá aí, a gente com a webcam, graças aos nossos apoiadores. Obrigado, galera. Tem as vantagens do grupo exclusivo, sorteios e tudo mais. Dá uma olhada na descrição. Por favor, considere, tá certo? Estamos aqui com o Denise, que é os exploradores vermelhos, Ellen, os exploradores amarelos, e eu sou os exploradores verdes. Se você não sabe como joga esse jogo, veja aí o primeiro vídeo em português do Brasil, do Lost Ruins of Arnak, na Casa Nerdola, nessezinho aqui, ó. Você clica aqui e você assiste como jogar esse jogo e não ficar boiando. Mas assim, com o gameplay você também pode entender. E outra coisa, provavelmente esse jogo, esse vídeo está em estreia, né? Então, outra coisa para você pode nos ajudar, se você curtir esse vídeo, dá aquele superchat maroto, faça aí seus comentários de estratégias, boas-vindas, mais pedidos de gameplays. Estamos jogando aqui com o Templo da Águia, tem um nomezinho muito maroto, temático, que eu não me lembro, mas tem. E tem outro tabuleiro do outro lado, que é o Templo da Cobra, que eu acho que a gente vai jogar com dois, com o Templo da Cobra. Já coloquei aqui as cartas disponíveis dos itens que a gente pode adquirir. Quanto mais próximo do campo, da base, mais itens a gente tem. Quanto mais a gente se aprofunda passando o tempo, né, na Ilha de Arnak, vai tendo mais artefatos mais longe da base onde tem os itens pra gente, né? Todo mundo recebe as cartas básicas de sua cor, mais duas cartas de Fear, de medo. A gente embaralha, né? Enquanto ainda não tem um. Eu já embaralhei, já peguei cinco. Denise e Ellen já embaralharam, já pegaram as cinco. Esse aqui vai botar. Vai. Só que aí, para três jogadores, temos três locais do campo, do base, tampados, o segundo spot. E aí, vale salientar para a galera o seguinte: vou sortear aqui, aí eu revelo. O de ouro vai estar aqui. O de rubi vai estar também. E por último, o de compá da bússola. Esse aqui sai. E aí o que acontece, gente? Eu não sei se vocês perceberam ou se cogitaram. Para quem já está acostumado com o jogo, esses lugares você vai com seu explorador, mas perceba, você vai com o seu explorador aqui. Se você quiser e tiver disponível, você pode aqui também. Só gastar mais duas pezinhas e vai. Pode ter dois exploradores seus aqui, ó. Sem problema nenhum. Tá? Só para vocês saberem. Só um detalhe aí de estratégia. Não sei quem vai usar essa estratégia. A gente vai decidir quem é o primeiro jogador. Me dá seus exploradores aí. Dá pra ver? Não dá pra ver quem tu Não, vai puxar, eles. mas dá pra ver a mão que Ah. você tá puxando. Ellen vai ser a primeira Já tá jogadora. aqui, ó. Já tá aí, nada foi, né? Friamente. Eu não Friamente vi que tava calculado. na sua mão. O Eu fiquei primeiro pensando. jogador recebe duas moedas. Espero que alguém consiga alcançar aí. O segundo jogador recebe uma moeda e uma bússola. Uma bússola é isso aqui, né? Isso. É uma ficha de exploração, para ser super mais exato. E eu recebo, que eu sou o terceiro jogador, pobre, coitado, que já jogar em terceiro, todo mundo vai pegar as quantas melhores. Pega dois fichas de exploração. Certo? Ellen vai começar. Deixa eu só falar sobre as cartas. Deixa eu puxar as minhas cinco cartas. E eu vou pegar as minhas, né? Que eu nem vi.
Nossa, que mão maravilhosa essa aqui. Eu adorei essa minha mão. Olha só, gente. Então, ó, temos aqui o artefato, o tabuleiro, anotações, charts de estrela. Pague uma moeda para ativar qualquer dois diferentes sites daqui. Esse aqui é o mapa surrado. Exila essa carta para receber três fichas de exploração. Vocês estão olhando, né, o que eu estou fazendo? Sim, desculpa. Ah, eu estou. Não, mas pode dizer. Essa aqui é a panela de pegar ouro, né? Você, ação livre, duas moedas. O arco e flecha, ganhe ficha de exploração para cada guardião em locais que você ocupa e guardiões que você tenha já derrotado. E aí você ganha no máximo 3 desse jeito. Aqui é tá machete. A machete, droga, errei. Machete, você exila uma carta e duas fichas de exploração. E por último temos a armadilha de urso. Exila essa carta para sobrepujar um guardião no local que não tenha nenhum outro jogador. Então, ou seja, você pode até mesmo derrotar um guardião onde você não está. E nem outro jogador está. Você deixou a armadilha lá, acertou e puf, funcionou. Beleza? É. Primeira rodada, são 5 rodadas. Isso é bom quando a gente já usou os dois assim, aí quer fazer outra atividade, aí usa esse aqui. Não sei, eu não sei. A estratégia aí, qual é a estratégia não melhor? Não quer dizer nada, quer explicar nada. Vou ser bastante didático na minha vez. Caso não esteja enxergando, bússola, upgrade, exilar, bússola, moeda, bússola, moeda, refrescar. Um assistente, exilar, upgrade, exilar e tabuleta. Lá na pesquisa, ou nos assistentes, temos um assistente das escrituras, que ele dá um tablet de escritura. Temos a motorista, que dá uma ficha de exploração ou um carro, você decide. E esse carinha aí, que provavelmente é o minerador, pega duas moedas. Botei, tal, todo mundo tem os seus recursos, acho que podemos começar. Ellen. Tu quer gastar uma carta pra fazer isso? Isso aí você não esquece, né? Eu tô de olho aí, né? Eu tenho que estar de olho no meu jogo, no jogo dos outros, no jogo não sei quem, no jogo de quem tá olhando o jogo. Quer fazer alguma coisa livre? Não, já. Já. Tá. Vou usar esse aqui. Vai usar o medo. O medo. Vou botar aqui. Aí, nesse lugar aí, você descarta uma carta. O que é descartar uma carta? É jogar uma carta sem fazer efeito nenhum. Aí. Ah, esse aqui é melhor ainda. Não. Ah, meu Deus. Você vai jogar mesmo. Tu não tá exilando. Isso, Denise já jogou esse jogo, tá, gente? Só pra você saber. Gente. E ela ganha um rubi. E eu vou fazer uma ação livre. Tá. Certo. Que eu vou pegar... Denise está com duas fichas de exploração. Agora é tu, Rafa. Sou eu, Rafael. Sanzio. Bem, como eu tô com medo... Tá com medo? Eu tô com medo, fia. Tá com dois fias aí, é? Tô com os dois fias aqui, gente. Tá me imitando? Todo mundo foi igual. É, fazer isso. Ó, eu vou usar essas duas cartas de exploração. Uhum. Pra poder fazer um negócio aí. Eu vou fazer isso aqui pra pegar. Que tá então, fazendo? Duas fichas de exploração. Mas essas duas fichas de exploração. Quatro. Já vou comprar o artefato. Ele vem pra minha área de jogo. Uhum. E na primeira vez que a gente usa o artefato, a gente pode usar sem pagar a escritura, Denise, tá vendo? Uhum. Então, na próxima, quando vier pra mão da pessoa, você tem que ter o tablet pra pagar. Ah, beleza? Escritura. A escritura, tablet, celular. Mas você sabe que você vai repetir isso pra mim, né? Não, eu tô falando aqui, gravado, pra pessoa saber que eu falei isso. Pra depois, quando você dizer, eu não sabia! Aí, não, você não sabia, você não se lembrava. Uhum. Então, ó, só que ainda tenho que pagar os custos, né? Do ação. Então, essa ação aqui é pagar uma moeda para ativar dois lugares diferentes. Aí eu vou pagar uma moeda para ativar esse lugar da ficha de exploração. Ele não diz em nenhum momento que é inexplorado. Tentasse, mas não consegui. Não ocupado, na verdade. E
Irão pegar a flecha desse lugar também. Pode ir. Sim, aí final do meu turno eu posso botar. Eu boto o artefato. Coisa bem melhor. Olha aí. A clava de guerra. Dá uma porrada na cabeça do guardião pra ele saber quem tá mandando. Ou seja, traduzindo, elimina o. Ganhando o desafio imediatamente quando você joga essa carta. Ela está irritada provavelmente porque eu devo ter atrapalhado ela por algum motivo. Tu acha? Tu jura? As partidas aqui estão muito equilibradas. Diferença de 4 pontos, 3 pontos, 1 ponto. Tá, eu vou usar... Eu vou usar o símbolozinho. Vai usar uma ação livre para ganhar uma bússola. Mais duas bússolas. 3 fichas de exploração para fazer o quê? Pra vir pra cá. Vai descobrir um novo lugar? Oh. Opa, Ellen vai descobrir um novo lugar. Usando o... Tem que precisar de um barco ou um avião. Barquinho. Barquinho. Então paga as duas. Bota... Aqui. Aí você ganha uma ficha de exploração. Antes que pergunte, isso aqui é feito imediatamente, mas na prática você não poderia ter usado assim, se estivesse faltando uma ficha ou quando você vai. Sim. Pra você ter que ir, tem que passar por esse caminho aqui, ó. Tô desbravando, aí fui. Tá tudo embaralhado já. Rubi pra Ellen. Só que aí ela acordou quem? Acordou quem? Essa águia aí, esse bicho. Então pra derrotar esse bicho... O cachorro ficou até intrigado com esse negócio. Pra derrotar esse bicho, é preciso de um avião e uma flecha. Uma ponta de flecha. O avião, tanto pode ser pelas cartas, o símbolo do avião, ou pagando 2 moedas, contratando o piloto pra derrotar esse bicho aí. Estrategicamente falando, teoricamente, você quer fazer ação livre antes da sua ação principal. Porque fazer ação livre que não vai fazer uma coisa assim que... Né, no tabuleiro, só tá dizendo pros outros jogadores o que é que você vai fazer na próxima turma. Esse aqui é o quê, Rafa? Esse aí, você, quando puxar essa carta, quando você comprar, ela vai pro fundo do seu deck. Aí, quando você tiver ela na sua mão, você usa ela, gasta ela, tipo, joga ela fora pra ganhar 3 fichas de exploração. Eu posso comprar ela com esse aqui? Depende. O valor dela é 1. Então, você já tem uma moeda. Eu posso comprar ela? Pode sim, faz uma ação livre. Mas aí eu vou usar ela. Ok, porque ela acabou de perceber que tem uma moeda. Tá, deixa eu passar pra você. Vai fazer alguma ação livre? Bota ela debaixo do seu deck. Desliza. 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 O que foi que apareceu pra gente aí? O revólver! Eu tô percebendo que essas cartas hoje estão muito Detona e Guardiões. O revólver, você gasta uma ficha de exploração pra detonar um guardião. Agora é minha vez. Rafael. Eu vou usar um medo como bota. Filhinha aqui. E pra onde eu vou? Por que tu deixa filhinha? É só pra tu ver o que tu já usou? Sim. Nos exemplos fica como filhinha. Vou fazer filhinha aqui também. É que tu ganha, né? Por causa disso. É. Porque todo mundo fica fazendo filhinha aí. O que é que vocês precisam mais? Vou vir aqui. Pegar mais uma flechinha. Pode ir, Ellen. Eu vou dar um rubi. Eu vou vir pra cá. Ganha uma moeda. Pode ir, Denise. Dá esse aqui. Eu vou pra cá. Minha vez. Eu vou usar um pezinho e um barco. Pra vir pra... Pegar 2 escrituras também. Pode ir. Eu vou gastar 2 moedas mais uma moeda. Então você vai usar 2 fichas
duas cartas de ação livre de moeda. É, duas cartas de moeda, com mais duas moedas, dá quatro moedas e eu vou comprar esta aqui. Você comprou o quê? Visão. A machete, uma carta de exílio e... Bota embaixo, né? Isso. Eu vou... Ó, apareceu o barco a vapor. Ação livre ganha duas... Obrigada. A machete era bem grande, é bem melhor. É, Denise. Aqui essa é mais barata. Pra ir pra cá também precisa usar a carta, né? Não. Não? Você precisa pagar. É, então vou usar esse aqui e vou pra cá. Uma moeda. Tá. Eu vou também pesquisar, porque todo mundo tá pesquisando, uma flecha e uma bússola. E aí só vem pra cá e eu ganho a moeda, esse cachorro tá maravilhoso. A Diana. Eu vou gastar uma fichinha de moeda para comprar a panela de ouro. Ellen tá acertando aí sua maquininha. É, apareceu o papagaio. Parrot. Não, apareceu o parrot. Vermelhinho. Do rubi, entendeu? Descarta uma carta e ganha o rubi. Ok. Então vou querer comprar. Pra usar esse aqui tem que descartar outra carta? Não. Durante a partida, quando você jogar essa carta do papagaio, você tem que pegar outra carta e descartar sem fazer o efeito. Eu vou usar... essa moeda aqui. Carta de moeda. É, mas... Tá. Com essa aqui. É investimento. Esse investimento, mas esse aqui... Boa, fala investimento. Vou querer esse. Tá. Aí tu pode botar a moeda onde ela deve ficar. Sim, cara, não pode ficar aqui. Não, não. Só esquece, né? Que... Uhum. Vai pro fundo vai pro do baralho. Revela aí a carta. Temos a vara de pescar. Compre um item... com desconto de 3, incluindo a carta no topo do deck de itens. Se você não curtir nenhuma dessas, você pode vir, pegar, olhar e decidir se, com o desconto de 3, se vai comprar ou não. Ela não vai debaixo do deck, ela volta de baixo pro topo. E é revelar, então você mostra pra todo mundo a carta. Quem é agora? Sou eu agora. Tá. Eu faço isso ou faço aquilo outro? Eu vou usar a flecha e o tablet... Pra vir com esse aqui pra cá, eu ganho uma moeda e uma ficha de exploração. Eu passo. Beleza? Eu passo. Beleza? Eu não passo. Pagar duas moedas. Eu vou pegar essa armadilha de osso. Posso... Apareceu o chicote. Exila essa carta para comprar um artefato com desconto de 4 fichas. Nossa. De exploração. Por apenas duas moedas. Duas moedinhas. Chegou minha vez de novo. Eu não posso fazer nada. Pode ir? Não. Pronto. Aí agora o que acontece? Eu passei também. E aí o que é que a gente vai fazer? Retornando os carinhas, eu retorno os meus, Denise retorna os delas, Ellen retorna o dela, só que esse aqui, ó, recebe um Fear. E aí a gente pega as cartas, que a gente, da nossa área de jogo, embaralha e bota no fundo do baralho. E aí, Denise é a primeira, né? Isso, Denise é a primeira jogadora. As cartas que estão ao lado do cajado são exiladas. O cajado vai para o segundo round, segunda rodada. Aparece dois artefatos. Apareceu o relógio de sol. Você ganha ou dois dos escrituras ou passa para ganhar um rubi. E esse outro aqui, você faz um upgrade e ganha duas moedas. Minhas 5 cartas. Pode ir, Denise.
usar esse. Aí vou pra cá. Então você não vai usar o efeito dele, né? Agora não, né? Eu vou perder ele se botar aqui pra usar. Então, você usou ele como símbolo de viagem. Certo. Ou seja... Aí eu não vou poder usar o efeito dele? Isso. Não, mas já tem outra coisa. Aí eu recebo um desse, é? Sim, recebe uma ficha. Uma ficha ou isso aqui? O rubi, o joia, whatever. Eu vou... Eu vou usar o medo. É, vou usar o medo pra vir pra... Aí eu vou descartar essa carta. Pra receber um rubi. Pode ir? Cadê? Eu uso o Fear, que é uma botinha, e vou pra... Esse aqui. Aqui. Vou pegar uma ponta de flecha. Pode ir, Denise. Eu posso usar uma ação ali primeiro, pra pegar um desse. Certo, vai pra três. E vou usar esse aqui. Usar esse aqui pra cá. Não tem como. Por que não? Porque o lugar onde ele tá, só vem esses dois aqui, ó, Denise. Oh my god. Você pode subir seu diário. É, pode ser. Esse povo que gosta de fazer a coisa antes de pagar. Então, duas moedas, exploração, foi duas moedas. Minerador, duas moedas. É uma ação livre pra ganhar as duas moedas. Posso ir? Pode. Surgiu o cara lá embaixo, que é o quê? Você dá uma bota ou... Você pode usar qualquer símbolo de travel, porque existe a hierarquia, né? Uhum. Carro, avião. Uhum. Já que aí você paga uma carta, né? Mas é uma flecha, né? É como se você fosse pro lugar da flecha. Se você tivesse outro lugar pra ir. Ah, outra coisa. Como é uma ação livre, se você usar uma carta do tipo... dá dois carros, duas botas. Uma das botas pode ser pra ação livre desse cara. E aí a outra bota é pra outra coisa que você tá fazendo. O travel, alguma coisa assim. Entendeu? Eu dou mais de duas cartas pra dois símbolos. Aí fica sobrando um, pode usar pra ele. Porque é uma ação livre. Ao mesmo tempo acontece. Então, uma que tenha dois barcos... E outra que tenha um barco. Isso. Você vai pra cá. Você vai pra cá. Aí eu tô usando uma carta com dois barcos. Ah, uso pra viagem, como é ação livre, ao mesmo tempo tu prá, já usa pra ele coisar. Entendi. Eu vou mostrar pra vocês durante o jogo. Porque eu vou fazer isso agora. Eu vou usar um rubi pra subir meu diário pra cá. Oi, gente. Oi. Eu vou pegar esse assistente aqui. Opa, a moça do upgrade apareceu. Minha vez? Sua vez. Eu vou usar a bússola e a ponta de... De flecha. Flecha, bota lá, por favor. Vou subir o diário pra cá. Opa. Eu vou pegar este carinha aqui que é o seu nome. É o cara que vê as escrituras, os tabuletas. É muito bom esse cara também. Você usou ele muito bem. Eu usei ele muito bem no jogo passado. E aí, deveria ter deixado passar esse cara? Não sei. Você deixou pra mim? Deixei. Você deixou pra mim, foi você. Posso ir? Vou fazer... Como é que chama? Ação livre pra ganhar duas moedas. Uhum. E vou... Usar a botinha. Certo. Pra cá. E ganhar duas escrituras. Uau. Quanta escritura. Pronto. Sou eu. Toma. Eu posso usar um barco pra... Não posso. Já me respondo, tá? Obrigada. De nada. Sempre um prazer. Tá, eu vou usar essa ficha de exploração como ação livre. Uhum.
para ganhar a ficha de exploração. Pago 3 explorações e o meu carinha aqui vai viajar pagando. Pagando o barquinho para ir para explorar este novo local aqui. Não, esse novo local aqui. Eu ganho uma ficha de exploração. E aí eu vou descobrir um novo lugar. Oh, obrigado, agradecido. Eu ganho um medo, mas olha o que eu ganho. Um tablet e um rubi. Que coisa triste, hein? E quem eu vou enfrentar? Eu vou enfrentar esse rinoceronte aí. Nossa. Pode ir, Ana. Uma ação livre, vou virar esse carinha. Pra ganhar um tablet. Ah, tá. Vou dar uma ação livre. Esse carinha. Carinha não. Aham. Uhum. Eu tô na dúvida. É bom, quando tem dúvida o jogo é bom. Porque tem escolhas pra se fazer. Vou usar essa carta aqui, que é a machete. Machete! E aí eu vou exilar o Fear. Aham. Uhum. E você me dá duas bússolinhas. Machete! Pronto, sou eu. Denise? Esse primeiro é o quê, né? Esse aqui? Ah. Você faz um upgrade de um dos seus recursos, que esse cachorro não para de latir. Não para, não tem teto fôlego, não. É, uma escritura vira flecha ou uma flecha vira rubi. E ganha duas moedas. Vou comprar aqui primeiro. Paga 3 para comprar esse aqui. Imediatamente ela faz isso aqui. Então você pode transformar um dos seus suas escrituras em flecha. E você recebe 2 moedas. Aí aparece um novo artefato, porque, né, a ação principal. Apareceu o moedor. Você exila uma carta e ganha 2 moedas. Sou eu, Rafael. Eu vou usar a armadilha de urso. Eu exilo essa carta para sobrepujar um guardião num lugar onde não está ocupado por nenhum outro jogador. Então isso aqui foi totalmente planejado para eliminar este cara aqui. Ó, gente, tá tranquilo aí. Porque tá ocupado por você. É, ele, a proibição era qualquer outro jogador. Eu não sou outro, não sou qualquer um. Pode ir. Com esses dois... essas duas bússolinhas. Bússolinha. E essa carta de bússolinha? 3, eu vou viajar. Vai viajar, vai explorar. Usando este barquinho, okay. Carta de barquinho. E vou vir pra cá. Pra aí ganhar uma moedinha. Moeda. E o que mais que eu ganho aí? Esse aqui, bota aí. Então vamos ver o que é que aparece pra ela, hein? Ela não encontra, não. Puxa uma carta, uma moeda... e uma escritura. Muito bom. E quem ela vai enfrentar? Ops, isso não é bom. Esse besouro aí, ó. E que rola coisas. Essa ilha tem que ser uma senhora coisa. Pronto, velho. Pronto. Eu vou andar com o meu pesquisador aqui. Vou pra cá. Paga uma escritura e uma ponta de flecha. Ganha uma ficha de exploração. Eu vou usar como ação livre esse carinha aqui, para usar o símbolo de carro, para usar como ação livre esse carinha aqui, para pegar uma ponta de flecha. E aí eu vou usar... vou usar não, né? Eu vou fazer a ação de... pesquisar. Eu vou pagar 1 tablet, uma flecha para subir o meu diário. E aí eu vou upgrade.
Já tem o cara da Flare. Pegar o cara dos descontos. Ganhar um desconto de uma moeda ou de um de exploração para comprar coisas. Como ação livre, eu pego duas moedas. Usando peneira, né? Um negócio de ouro. Esse aqui faz o quê? Eu dou uma bússola. Você dá uma ficha de exploração para derrotar um guardião imediatamente. Onde você tá, né? Você tá rindo. Não, depende do local onde ela esteja durante... Ah, sim, quando usar. Uhum. Não. E... Como ação livre. Eu vou... Subir esse pra pegar uma flecha. Não precisa me dar, não. E aí vai ser uma flecha e um tabletinho. E eu vou subir minha bichinho pra cá. Ganha a ficha de exploração. Ok. Cadê, Denis? Pra usar isso aqui. Você usa e aí descarta outra carta que você tem na sua mão para ganhar o rubi. Minha vez. Como ação livre. Eu vou subir esse ídolo e ganhar... Uma moeda e uma ficha de exploração. E aí, como ação principal, eu vou usar esse cara com desconto de 1. Vou comprar esse chicote. Bota outro. Ah? Pode botar. E o chapéu? Ah, já tem um chicote, gente. Preciso do chapéu. Ninguém pega isso aí porque eu preciso do chapéu. É, esse chapéu, ação livre, uma moeda e uma ficha de exploração. Pode ir, Ellen. Vou pro chapéu. Ah, caramba. Eu tenho meu chicote. Como é que eu fico sem chapéu, Ellen? Absurdo. Aí não é Harrison Ford. A tocha. Exila e ganha um tablet. Eu vou querer comprar o steamboat, esse barco aqui. Barco a vapor. Bota embaixo, né? Sim, é um item, bota embaixo. Aí, uma picareta. Uma picareta. Mas tem que pagar uma ficha de exploração para ganhar um tablet e uma flecha. Mas ainda assim, eu acho muito bom. Muito bom. Seguinte. Tem carta na mão, rapaz? Não, tem não. Só tô jogando com... Com as coisas que tem aqui. Com as coisas que eu tenho aqui. Eu vou... E o jeito? Vou usar essas duas fichas de exploração pra pegar esse relógio do sol e ganhar 2 tablets. Imediatamente, porque efeito imediato. Aí desliza pra cá e aparece isso aqui. Isso aqui é o seguinte, ganha 2 moedas. Usou o efeito do lado de prata dos assistentes que estão ali, ó, disponíveis na parte de cima. Eu vou comprar o Picax. Eita, danada. Caríssimo. Pode ir, Denise. É o cantil. Exila essa carta pra puxar 3 cartas. Ah, exila? É, exila. Ah, era. Não, é nem o cantil. Não, peraí, é o flasco. Acho que eu não vou fazer mais nada. Passei. Passou? Passei. Eu. Passei também. Tô preso aí. Eu vou gastar essas 2 moedas. Eu vou comprar o Tati. Ah, a gente se lascou. Picareta e tocha. Minha nossa, ela vai pegar fogo na... Não, ela tá super mega boazona aí nas coisas.
Tá, chega feliz. E pior que ela não vai nem baralhar, ela vai pegar a estudinha na próxima, né? Ei, ela vai pegar a estudinha na próxima. Acho que não. Eu não vou cantar, não. Mas é uma boa parte. Mas enfim, oh, é só a vez de novo. Eu posso jogar uma carta sem fazer o efeito dela? Que depende, ah, descartar, pra descartar é. Ah, tá, descartar. Sim, ela não tem efeito. Porque se ela ficar na minha mão. Não, você pode descartar a carta. Eu vou descartar ela. Tá. Aí arrudei. Essa é ação livre ou ação principal? Não, isso é fim de turno. Tipo assim, você não vai mais jogar, passou, pode descartar a carta. É? Então eu passei. Você passou. Isso foi o modo de passar, tá certo. Pronto. Só pra eu saber. Não, é, termina tudo, aí você, ah não, vou descartar essas cartas. Pronto, é isso. Não vai fazer mais nada? Não. Tá. A gente baralha essas cartas. Ah, não, embaralha não, quase que eu cometi no erro. Eu embaralhei já. Também já embaralhei. Eu sei, mas essas cartas são da sua área de jogo, não tem problema ainda. Calma. Volta esses dois meus caras, volta o seu e você ganha um medo. Você também. Você ganha um medo. Eu também. E agora sim a gente embaralha, gente. E restaura os seus assistentes, se você tiver. E bota no fundo. Eu sou o primeiro jogador. Essa carta é exilada. Essa revólver é exilado. Vamos para a terceira rodada. Esse cabelo insiste em ficar aqui. E aí temos esse artefato. Esse artefato da sandália, realocar, galera. Esse artefato da sandália é o seguinte, ó. Presta atenção. Realoque um explorador que você tem. Então, realoque é que ele já esteja em alguma coisa no lugar do tabuleiro. E bota no lugar do campo aqui. E temos a pedra guia, revela a carta do topo do deck da primeiro nível. Aí você ativa ele ganhando os benefícios. Que massa. Puxar uma, duas, três, quatro, cinco. Aquele ali é o que, né? Só voltar ele. Hã? Esse aqui é só um refresh. É, deixa o carinha que você tava exausto. De boas de novo. Caraca. Beleza, eu vou fazer o seguinte. São muitas opções que eu tenho. Eu vou usar símbolo de barco para vir para cá. Puxar uma carta. É, ganhar uma moeda e ganhar um tablet, uma escritura. Pode ir, né? Eu uso o chapéu, mas como um símbolo de barco, Eu venho pra cá. Ganho medo. E a escritura e o rubi. Ganhar automaticamente a rede. Vou usar o medo. Eita, peraí. Ops, vou virar esse aqui primeiro. Vou usar o medo. Aí vou pra cá. Ok. É. Uma ação livre. Vou usar esse símbolo de bota pra usar este carinha. Para ganhar esta flechinha. E aí, como ação principal, vou usar dois tablets e uma flecha para avançar aqui e ganhar uma bússola. E é isso? Sim. Eu vou gastar um rubi para subir este carinha para cá e pegar uma, puxar uma carta. Bota isso onde? E você escolhe um caba. Aê, uma caba. Escolha essa caba aqui. Exilar, é nem pra exilar o mundo aí. Não,
Tu já viu quantos fios eu tenho? Ah, eu tô vendo. Pronto. Pode ir, Denise. Eu posso exilar uma carta jogada ou uma carta na mão, né? Isso. Tá. Eu vou usar esse aqui logo junto pra cá. Depois que eu disse que você precisa, né? Aí... Tu dissesse? Não, assim, vai, você precisa das escrituras pra usar os artefatos. Tu tá te enchendo desse negócio. Eu vou usar o chicote pra exilar essa carta e pegar uma carta com desconto de 4. Aí eu vou pegar... Porque você já sabia o que você ia fazer. É, porque eu tô vendo aqui se eu vou na sorte ou se eu vou no certo, né? Eu vou na sandália. Eu vou na sandália. Eu pego a sandália e eu posso realocar um explorador meu pra qualquer carta, lugar do campo, né? Base. Então eu vou pegar esse cara e botar aqui. Olha ele. Sem pagar os custos. Olha ele. E aí desliza. E aparece alguma coisa do mercador, do trocador lá. É, upgrade e 3 moedas. Eu vou usar como ação livre. Vira essa menininha. A moça. O Fia fora. Vai exilar esse Fia. E vou usar como ação principal o Pix. É uma picareta. E aí eu vou dar isso aqui pra uma tada que uma. Nossa, que roubado isso aí. Nada de roubado não, dá pra falar. Tudo justo. Eu me direcionei pro lugar onde eu encontrei. Enterrada essas coisas aí. Trabalho árduo. Ah. Suor, minha coluna tá doendo de tanto que eu cavei. Fica achando aí que eu sou a que tá trabalhando. Olha. Eu vou pesquisar. Não, peraí. Eu vou com o diário. Pra cá. Rafa, essa aqui. Quando eu pegar, imediatamente eu vou poder virar esse? Não, o que ela faz é melhorar um dos seus negócios. O livro, as escrituras viram flecha ou a flecha vira rubi. Ah, legal. E esse aqui pega esse aqui pega um. Escolhe um ou outro. Churra. Eu ainda tenho um cara. Tá. Eu vou usar. Ok. Eu vou usar pagando uma escritura. Isso aqui, negócio das estrelas. Aí eu pago uma moeda para ativar 2 lugares diferentes aqui no campo. Aí eu vou pegar 2 fichas de exploração. E uma ponta de flecha. É roubado também, sim. Não é. Posso ir? Pode. Peraí. Não? Pode. Eu vou usar 2 tabletinhos e uma ponta de flecha. Uhum. Bota lá. Vou subir a minha lupinha. Vai ganhar uma bolsinha. Bolsulinha. Pode ir, Denise. Eu vou transformar isso aqui. Uma flecha. Uhum. E vou pegar como ação esses 2 e essa flecha e vou pra cá. E aí só pega uma ficha de exploração. Oh, que lindo, todo mundo junto. Amigos. Sempre amigos. Tá, eu vou usar... É isso mesmo. Eu vou usar a flecha e 2. Viu, gente? Vocês estão vendo, né? O que eu tô fazendo? É isso mesmo. 2 aqui e esse aqui pra subir o meu diário. E aí eu faço o upgrade desse cara aqui. E vez? Talvez. Eu faço ação livre.
Vira esse carinha e pega um tabletinho. Aí eu vou passar um livre sobre esse carinha e pego uma ponta de flecha e não precisa me dar. Porque minha ação principal vai ser... Você subiu meu livrinhozinho. E aí... É vale quem? Esse carinha aqui. Coffee Coffee. Coffee Coffee. Coffee Coffee Coffee. E euzinha... Eu vou querer... Ação livre, né? Ação livre, duas fichas de exploração. E mais nada. Não, tem que ter uma ação principal. Ah, tem que ter uma ação principal, né? Uhum. Tem que ter! Tem que ter, senão é passar. Ai, tem que fazer alguma coisa. Aquela primeira coisinha faz o quê? Faz um upgrade de um dos seus itens, no caso não tem ainda nenhum, pra dar o upgrade, porque usa na hora, e 3 moedas. Ah, porque teria que ser qual? Pra escritura fazer... vira flecha, flecha vira rubi. Não, esse aqui eu faço o quê? Exila essa carta pra ganhar 3 cartas. Certo, eu queria. Paga 2. Licença. Será que eu tenho mais alguma coisa? Canivete suíço. Não, canivete da militar. Escolha duas opções diferentes daí que ele tá dando. Ah, podia ser tudo, não? Ele tá dando com a mania de carta roubada. Canivete suíço, não é? A suíço ele é. Ó, vou usar como ação livre esse cara aqui. Agora uma ponta de flecha. Aí agora o que é que eu faço? Eu vou primeiro ver o que acontece. Eu vou com essa carta aqui explorar. Aí eu vou pagar 3 fichas de exploração para vir com esse cara pra cá para restaurar o meu cara. E aí, o que é que eu encontro? Puxar uma carta e uma flecha, porque, né? É um matador. Uhum. Puxar uma carta. É o que tu queria. Sensacional essa carta que eu peguei. Isso aqui, eu exilo uma carta, mas tem que descartar, pagar uma moeda e uma flecha. Pode ir. Posso ir? Minha ação livre vai ser virar esse carinha, uma moeda e um tabletinho. E a minha ação principal vai ser usar tocha. E aí eu vou descartar mais um fia e outro tabletinho. Isso é uma deck building. Essa aí comprou tudo. Prendi com o Rafael. Essa aqui é o quê? É revele a de primeiro nível. E aí você ganha as coisas que tem, depois bota no fundo. Eu quero. Então paga 3. Você já usa ela. E eu quero um desses. Tá. Não, você já usa. Vai pra sua área de jogo, não vai pra sua mão. Qual? Ah, que você acabou de comprar. Toma. E aí ela vai receber... Ah, você vai escolher... Duas fichas de exploração ou uma carta de item gratuito? Duas fichas de exploração. Ok. Desliza. E aparece isso aqui. Ganha 1 medo e 4 moedas. 1 medo e 4 moedas. Eu vou usar o relógio do sol, pagar um tablet, pra ganhar 2 tablets. Esse faz o que mesmo? É, compra um item com desconto de 3.
incluindo o topo do deck, se você não curtir o que tá aí. Eu vou usar o carrinho pra vir pra cá. E vou descartar outro carrinho e pegar um rubi. Denise? Eu passo. Tu... Peraí. Eu sei, descartei. Ah, tá, entendi. Aí você não vai ficar com essa carta na mão. Não. Tá bom. Não, mas assim... Vira. Descarta, descarta, beleza. Tá. Ação livre. Eu vou pegar mais uma flechinha. Eu tava achando ruim esse cara, agora que eu fiz o... Tá usando direto. Não, agora que eu fiz o upgrade dele, agora eu tô vendo que ele é legal. Curti ele. Eu vou usar o tablet e o rubi. Pra subir aqui. E puxar uma carta. E ganhar uma ficha de exploração. Meu Deus, vai ter fim esse jogo. Essa primeira, essa parte. Ellen, tu telegrafou o que tu ia fazer. Quando tiver perto de terminar, me avisa. Tá. Como assim? Você pegou o tablet e um rubi. Pegando o tablet e um rubi, qual era, onde é que você faria alguma coisa aqui com o tablet e o rubi? Poderia ser ali? Poderia. Então, calhei de fazer logo pra evitar. É, ele observa. Eu tenho duas flechas. Eu não tenho como conseguir flecha agora. Eu vou subir. Uma bússolinha. Deixa que eu pego. Ah, você passou, não foi? Você passou, não foi, Denise? Foi. Tá, eu vou subir aqui. Tá? E vou pegar uma moeda e uma bússola. Certo? Certo. Eu vou usar este cara. Tem carta na mão. Tenho duas. Eu vou usar. É porque vocês não estão vendo que uma das câmeras se foi. Mas esse cara aqui ainda tá ativo. Então eu vou usar ele. Trava aí. Vou usar meu cara que dá desconto. Tá dando desconto de um. Eu vou pagar duas fichas de exploração pra pegar a serpente de ouro. Levo pra casa um fear e quatro moedas. Uau! Morrendo de medo, mas com a bolsa. É, né? Opa, eu fiz o acordo lá com a serpente, mas com medo. Esse aqui é o chocalho cerimonial. Você revitaliza um carinha seu. Eu passo. Você passa? Não tem o que fazer. Beleza. Porque não tem dois, é tudo de três. Então vamos lá. Eu vou pagar duas flechas. Eita, peraí, que tem esse cara aqui também, né? Seguinte. Tô com isso aqui, né, gente? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pagar duas flechas. Pra subir aquilo ali pra aquele lado. Aí eu elimino um fear. Com esse bônusinho que eu ganhei. E eu revitalizo um cara. Agora, revitaliza e ele fica upgrade. Então agora ele tá com desconto de duas moedas e desconto de duas bússolas. Todo mundo passou já. Eu vou usar ele pra ter o desconto de duas moedas e pagar uma moeda pra comprar o canivete militar. Aqui. Aí, final de turno, aparece um novo. Cachorrada muito 10. Aí eu vou usar... Bacana. Vou usar a flecha e a moeda. É porque os guardiões estão um pouco. E aí uma moeda e uma flecha, mais um medo, descartando ele, para derrotar essa aranha. Derrotando essa aranha, eu já viro ela
pra exilar um medo. Incrível, que jogada assim. Passou, sou eu. Tenho 3 moedas e um tablet. Eu vou usar essas 3 moedas. Não, vou usar essas 2 moedas. Vou usar essas 2 moedas pra comprar a vara de pescar. Aí, Rebel. Ali é o mapa, exile o mapa pra subir seu diário gratuitamente. E beleza, eu vou descartar essa carta. Vou passar. Ninguém está em locais com guardiões, então todo mundo pode embaralhar, botar embaixo sem problema nenhum. Primeiro jogador agora é Ellen. Aí agora, exila essa carta. Exila essa, o burrinho foi embora. Fugiu. Esse aqui vem pra cá. Esse aqui desliza. Desliza. Apareceu a... Sim, super. É, a garra. Parece que é um dia, um negócio de... Aquele negócio de Mulan. E aí, você exila uma carta. Efeito de cabeça. Efeito de cabeça. Exile uma carta. Ative um espaço não ocupado aqui. Mesmo se tiver uma pessoa aqui, aí existe um não ocupado. E temos a concha da passagem. Coloca o explorador num campo livre de graça. E aí você pode ativar aquele local 2 vezes com esse cara. 4, 5. Eu vou usar uma carta de bussolinha. Bussolinha. Mais 2 bussolinhas. Mais 2 bussolinhas. Pra ser 3 bussolinhas. 3 bussolinhas. Vai explorar um lugar novo? Vai na aposta? Não, eu fiz errado. Dá pra voltar. No caso aqui, porque, tipo, não tenho carta. Você não puxou carta, você não fez nada. Eu não posso dar um barco pelo carro, nem um carro pelo barco. Não. Nem a cancela da bota. Não, empurrar o carro, o carro pra voltar na água, não. Se você tivesse 2 moedas, podia pagar um piloto. Posso. Então vai lá. Porque eu uso esse ação livre pra ter 2 moedas. Beleza. Pagou para um piloto. Pagar um piloto. Aê, caiu tudo. Para vir pra cá. Lógico que ele tem que vir pra cá. E aí, faz o upgrade. Esse aqui vira uma flechinha. Flechinha. E aí, o que é que você... Aparece. Opa, uma moeda... E 2 tabletinhas. 2 tablets, mas peraí, quem é aquele atrás dessa árvore? É o muito monstro dinheiro. Aí que quer dinheiro. Ele gosta de joias. Ele quer dinheiro, mas ele dá um upgrade. De item, né? Uhum. Denise Suárez. Eu vou só ação livre, pegar 2 moedinhas. Sim. Aí vou usar uma botinha. Vou pegar 2 mapinhas. Okay. Que dúvida cruel. Bem, só pra, né? Eu viro esse cara aqui pra ganhar flash. Caso eu esqueça. Tá, eu vou usar. Eu vou usar esse aqui como barco. Pra vir pra cá. Pega um medo. Um tablet. E um rubi.
Lembrando, Denise, que você pode ir para esses locais sem pagar a ficha de exploração. É porque você queria dois tablets mesmo, né? Eu gostaria de saber que sinfonia de cachorrada é essa. Não achei, né? Pode ser. Sei que é uma cachorrada. Tá. Eu vou usar como ação livre. Não vai. Não vai. Mas não vai ser eficiente. Sempre bom ser eficiente. Mesmo... Mas se você estiver então... desesperado, faça logo. Então, quando não dá pra ser eficiente, tem que fazer. Entendeu? Entendi. Então, eu vou usar a minha ação livre dela. E vou descartar, vou exilar um... Fear da mão, tá? Vou usar um dinheiro, uma flechinha e um tablet pra subir o meu menininho, meu livrinho. Aí, com essa fichinha, eu vou transformar esse tablet numa flechinha. Olha aí os combos. E vou subir ela. Ok. E deixar ela dourada. Ok. Que linda. É isso que eu vou fazer. Pode ir, Denise. Uhum. Certo. Eu vou pagar 3. Vou pra cá. Aí, esse aqui, né? Usou o barco, né? Isso. Tá. Aí, esse tem... mapa, tu adorou esse mapa, né? Tu não exila ele nem a pau. Só usa pra viajar. É. Pego esse. Aí exila. Vira, né, o negócio. Lembrando que ele pode ser usado para fazer as ações aí do lado. Certo. E gira, seu fear. E aí, o que é que você ganha? O que é que você ganha? O que é que está atrás da porta de Anak? O medo que você acabou de se livrar. Volta para casa, volta para casa. Uma exploração e um rubi. Olha, sei. Mas quem você vai enfrentar? Tem um monstro! Olha o monstro da porta número 3. Nossa, essa coruja aqui que exige 3 tablets. Mas ela lhe dá um aviãozinho, porque aí você pode montar nela aí. Uhum. Voar, voar. Subir. Ela vai pegar você. Ah! Vai carregar você. Vocês não gostam. Eu vou usar. Quero. Aí faz na sua vez, que é livre. Rubi e moeda para avançar aqui. E pegar uma ficha de exploração. Só lá em cima, só ganhando ficha de exploração. No outro lado o negócio é mais tenso, porque você ganha algumas coisas a mais, ou então ganha medo, ganha medo. Você só passa aqui da metade se você der um ídolo. E aí você tem umas pessoas, uns assistentes capturados no meio. Mano. Tipo, segunda assistência você só pega quando dá o ídolo e passa. Aí você já pega... vai jogar do outro lado quando jogar umas 20 vezes essa. Vez? Sim. É sempre a pessoa que pergunta, né? Aham. Ok. Minha ação livre vai ser virar um menininho, um tablet e um. Não quer dar nome pra esse menininho, não? Chamado menininho. Ei, menininho. Estudante. Ei, estudante. Estagiário. Estagiário. Não, professor. É estudante, que ele tá estudando. Ele é um assistente, né? Mas pode ser professor assistente também. Sou assistente. E aí eu tenho outra ação livre, que é subir esse menino, essa ídolo e... transformar isso no rubi. No rubi. Ok. E a ação principal... Ops! Fiz errado. Aham. Uh-huh. Você deu a moeda que tu ia usar? Eu dei a moeda que eu ia usar. Aí tu tem alguma moeda livre aí na sua mão? Não. E agora? E agora a minha ação principal, qual é a sua ação principal? Vai ser andar pra pegar dinheiro. Gente, preciso de dinheiro. Aí. Uxi, tá. Ah, foi bota que tu usou. Eu usei um fio. Agora eu tenho dinheiro. Agora eu vou ter que esperar. Pode ir, Denise. Ai, ai, vai fazer o upgrade. Vou primeiro fazer esse aqui. Uhum. Pegar dois mapinhas.
das escrituras, nossa. E aí? Eu sou que nem Goku, gente. Vocês estão jogando com minha forma mais fraca. Eu tô com fome. Morrendo de fome. Só penso na comida que eu poderia estar comendo. Certo, aí eu vou fazer esse aqui. Aí quem vai ser upgradeado? Esse aqui. Aí ganha uma flecha. E aí? O amor pode acontecer? Eu vou... Gente, eu ainda tenho um cara. Pagar aqui. Isso. Aí. Isso, ó. Pagar isso e isso. E vou andar pra cá e ganhar. Ok. Você pagou a joia e o tablet, né? Isso. É, gente. Eu ainda tenho esse cara que eu esqueci que eu tinha. Tadinho. Esse faz o quê? É, coloca um explorador no campo daqui, saindo do... É, não, bota um explorador. E aí você faz o lugar duas vezes. Eu vou usar esse cara. Eu tenho um desconto de 2 na compra de artefatos ou de coisas. Vai ser o de artefatos. Pago só uma exploração. Vou pegar este aqui. Eu estava assim pensando em pegar esse aqui. E aí eu coloco de grátis esse cara em qualquer lugar do campo principal, vou botar aqui e vou usar duas vezes, então... Você usa... Ah não, porque você comprou agora, né? Uhum. Apareceu o vinho ancião. Ganhou uma moeda. Use o efeito do lado dourado de um explorador que esteja lá no topo. O efeito dourado... Vou usar uma ação livre, exilar esse Fear e receber uma bussolinha. Bussolinha. E minha principal vai ser dar um rubi e um dinheiro pra subir meu bichinho aqui e ganhar um de bussolinha. Denise, corre aí, Denise, que é isso? Não se preocupe, falei isso agora. Juntando aí acumuladores. Beleza. Não, peraí. Olha, Denise não quer promover os assistentes dela nem a pau. Ela é muquirana, não quer dar mais dinheiro, não. Pegar um desse. Tudinho ali, ó. Os estagiários. Deixa os bichinhos aí, não estão se vendo de nada mesmo. Mas quando você faz o upgrade, eles voltam pra cima. Que legal. Exatamente. Que cara tem me alertado. Ele volta pra cima. E a fome continua. Eles não, não foi. Voltam pra cima e eu posso usar na mesma hora? Sim, porque é ação livre. Só que, tipo, a sua ação principal vai ter subido o diário pra poder fazer o upgrade dele. Não, não tem problema. Aí depois eu subo. Tem chance ainda na próxima. Obrigada pela informação. Sim, o que você vai fazer? Eu vou subir com o meu... Diária. E quem vai ser upgradeado e ficar melhor? Poxa, só 3? Era 2, agora é 3. Só... Caramba, ainda é exigente. Só 3. Tá, eu vou usar essa carta aqui, a vara de pescar. Eu compro uma carta com desconto de 3, incluindo a do topo. Aí eu vou dar uma olhada aqui. Só você ou todo mundo? É revelar, se eu não me engano. Revelar é todo mundo. Uhum. Beleza. Revelo pra todo mundo. Eu tô pescando, gente. Tô pescando. Apareceu a corda. Ela é 2. Eu jogo uma carta sem efeito e compro 2. Interessante. É interessante. É, você compra ela? O seu negócio, né? Vou Mas tu tem dinheiro ali. Pra comprar ela? É com desconto de 3. Só que eu não quero ela, não. Esse diário vem aqui pra baixo. Lembrando pra vocês que esse diário, eu exilo essa carta pra fazer uma pesquisa de diário de grátis. Aí eu... Olha a corda! Quem poderia imaginar? Pode ir, né? Minha vez? Sim! Minha ação principal vai ser usar a machete.
Aí eu tô na questão, se eu não quiser exilar ninguém, eu não exilo não, né? É, você não exila não. Pum, contudo, porém, todavia, exilar carta básica ainda é bom, viu? Porque você só fica pegando as cartas boas. Mas aí eu ainda tenho fiel ali. Não. E eu vou me levar de um barquinho. E aí se eu precisar do barquinho, ele não vai estar mais no meu deck. Mas se você pensar que vai sobrar só carta boa... Nós vamos pra última rodada. Tu acha que essas cartas que estão aí vão vir pra sua mão? Não. MD2, 2 bussolinhas. Duas fichas de exploração. Denise? 3 moedas, ação livre. Qual vai ser? Ainda vai ter ação livre. Vai fazer a principal. Aí eu vou fazer a principal. Principal. Essa. Uma moeda e uma joia. E ganha uma ficha de exploração. É. Denise tá ficando com bucha de dinheiros ali. Eu tô impressionado com os cachorros. Não tô impressionado com o Denise, não. Porque esse cachorro não para de latir. É impressionante. É. Mas é assim: a gente trouxe cachorros na exploração. Vamos lá. Sou eu. Já que todo mundo tá aí. Então é hora de dar tchau. Flecha, 2 tablets. Pra subir este aqui pra cá. Eu ganho. Uma bussolinha. E puxo a carta. Pode ir. O que é que esse aqui fez? Exila uma carta e ativi. Ali. Um daqueles lá, né? Isso, um daqueles lá, se tiver como? Não ocupado. Unoccupy. Eu vou dar 3 bussolinhas. E vou pegar este aqui. Opa! E vou reativar este aqui. Então ela pega o chocalho. Gente, caraca. Olha... Os brincos de cristais. Os brincos de cristal, você escolhe antes de fazer a ação, né? Quando você pega, né? Você pode puxar até 3 cartas. Aí você decide se vai puxar 3 cartas ou não. E aí você fica com uma. E você pode retornar uma delas para o topo do deck. E aí você descarta a outra. Se você tiver o resto, né? Denise passou, foi? Não. Isso aqui fica Denise ainda tá jogando. Aqui, sim, é. Prendeu aí. Mas não passou não, é Denise agora. Tá, tem tudo nisso. Esse aqui, aí eu posso usar ele. Você tem que descartar. Tem que descartar uma carta, não. Na sua mão pra poder. Sim. Boa. Descartar. Pega o rubi, a joia. Só tá querendo dar os miguinhos. Não sei, isso aqui. Ah. Vamos lá. Eu vou usar o canivete suíço. Vou pegar uma bússola. E vou descartar, exilar essa carta. Depois vou assistir esse vídeo pra saber porque eu tô com tanta carta na mão, mas eu acho que eu tô puxando carta. Posso? Pode. Ação livre, virar o professorzinho. Pronto, melhorou? Aí. Aí me dá dinheiro e um tabletinho. Dinheiro e um tablet. E aí, como ação principal, eu vou dar 2 tabletinhos e uma lança. E vou subir minha lupa, minha pesquisa, e vou puxar uma carta. Tá me seguindo por quem, moça? Você tá com as anotações importantes, me mostra aí. Eu vou pesquisar também. Opa! Deixa eu copiar. E vou pra cá. Copia, mas não faça igual não, por favor. Aí aqui eu pego uma aqui, é. Você pega 2 cartas, uma por causa desse bônus e outra por causa... Não. É uma lupa. Ah, é uma lupa. 2 cartas. Agora sou eu. Vamos lá. Eu vou usar aqui, ó, essas 2 cartas de exploração, como se fossem 2 bússolas. Aí eu vou pagar 4 bússolas.
pra pegar este aqui. Aí eu vou escolher puxar três cartas. Um, dois, três. Ô, Rafa, devolve aí. É final do turno, ainda tô fazendo minha ação. Tá, desculpa. Ai, ai, ai. Eu vou descartar essa. Vou deixar esta no topo. Não, peraí. Eu vou deixar esta no topo. É revelar? Não, puxa, ó. Deixar esta no topo e ficar com essa na minha mão. Pode ir. Como ação livre, eu vou usar esta carta, que me dá dois dinheirinhos. Ah, sim, peraí, ó. Isso aqui, você... É o tambor sagrado. Você descarta uma carta pra deixar os dois caras em pé. Tá. Com três dinheirinhos, eu vou... comprar o brush. O brush é para cada ídolo que você tiver, você ganha uma exploração no máximo até 3. Revela aí o próximo item. Onde uma moeda poderia ser legal. Eita, hein? Apareceu o balão de ar quente. Exila essa carta para colocar um explorador seu com desconto de um avião. Se tiver descobrido um novo lugar, você também pode descobrir esse novo lugar com desconto de 3. Eu vou baixar essa carta. Então você exila, né? Ela e você puxa 3 cartas. Ela usou o frasco para puxar 3 cartas. Essa é a ação principal. Então eu posso já ir pro meu, né? Seguinte, eu vou pedir investimentos para ganhar uma moeda. E aí eu vou usar um tablet para usar essas inscrições de whatever, pagando uma moeda, porque eu acho que eu tenho que encaixar essa moeda nesse buraquinho aqui. E aí nunca mais eu vejo, né? Que é que nem aqueles negócios de bonequinho. E aí eu posso ativar 2 sites diferentes, 2 locais diferentes. O problema... 2 acampamentos, né? É, 2 acampamentos aqui, diferentes, da base. O assunto dele não acaba não, né, gente? Eu percebi isso. Novela tá grande. Novela tá grande. Eu vou pegar 2 moedas desse site aqui. E uma flecha... desse site aqui. Pode ir, Ellen. Eu passo. Denise? Denise tá cheia de açúcar, menina. Eu quero um desse. Mas... Vem. Não, vem. Eu quero. Esse faz o quê? É, você exila uma carta e aí você ativa um local daqui desse campo que esteja não ocupado. Certo, mas eu não uso isso logo não, isso vai aqui pra debaixo, não, né? Não, usa logo. Aí esse que vai pra debaixo. E você não precisa ter um cara lá. Ah, então vou usar 2 desses e 2 desses. Tá, usou 2 cartas de exploração, mas as 2 bússolas... Aí esse aqui... Não, fica contigo, é seu zorro. Ah, tá. Aí você exila uma carta, que eu imagino que seja o medo. Quem será? Quem será que vai embora daqui? E aí você ativa um local que não esteja ocupado. Ah, esse aqui. Você tem carta na mão ainda, né? Tem. Então pronto, você descarta uma carta e ganha um rubi. Posso ir? Pode. Eu vou usar a flecha, a moeda e a escritura para subir aqui, ganhar uma ficha de exploração e exilar uma carta. Exilo esse medo aqui. Ellen passou. Ah, ó.
Isso poderia ter mudado minha jogada? Não. A ídolo da serpente ganha um medo e um rubi. Por 2 compassos. Pode ir, Denise. É, eu vou querer comprar... Esse aqui eu descarto uma carta. E puxa 2. Eu puxo 2, né? Uhum. Imediatamente? Fica embaixo do seu Sim. deck. Fica aqui embaixo do deck, não. O quê? A Essa carta? A carta. Sim. Mas seu deck tá fino, vai pegar. Deixa os bichos de Arnak, Rafa. É, com ação livre você ganha 2 moedas ou passa pra ganhar 3 moedas. Isso é ótimo na última rodada. Sou eu. Eu não tenho carta na mão, finalmente. Tenho 2 tablets, 1 moeda e 1 exploração. Eu passo. Deixa eu ver, coisa, passo. Não vai comprar nada. Passo. E essa carta vai ficar na minha mão. Tá bom. Então vamos lá. Ellen retorna com medo. É, calma nessas embaralhadas aí. Eu Denise também. Retorna com medo. E eu voto de boas. Denise é a primeira jogadora. Sim, isso aqui fica aqui pra vocês. Refresh os caras. Isso aqui é exilado. Isso aqui vem pra cá. Isso aqui vem pra cá. Pra cá. Pra cá. Apareceu o chifre ornamentado. Troque um dos seus exploradores com o que esteja disponível ali. O novo vai para o mesmo nível que estava com o que você trocou e vai ativo. E... flechas de caçador. Você ganha 2 flechas e 1 medo. Esperem ainda, porque ainda vou embaralhar isso aqui, meu. Refresh os seus assistentes. Essa é a última jogada? Essa é a última rodada, Denise. Espera um pouquinho, tá? E eu puxo 5 também. 1, 2, 3, 4. Sim, só coisa boa. O que é isso? Você revela, pagando o tablet, você revela a carta do topo do primeiro nível e ganha os negócios do lado. Isso é ação? É a ação principal. Formação livre. Formação livre. E vou colocar meu mocinho. Aqui eu ganho um dinheiro e 2 mapinhas, né? Aqui eu ganho um dinheiro e 2 mapinhas. Isso. Dinheiro e 2 tablets. Mas sendo que eu ainda vou fazer uma ação livre. Como? Não sei, porque não, livre não pode. Ah, tá, livre, livre, beleza. Eu não sei pra quem mais pode. Aí vou virar esse aqui. Tá, beleza. Nossa, como tem dinheiro. Tem que gastar, né? Deveria ter gastado no último turno. No penúltimo turno. Sou eu. Sou eu. Olha só que legal. Eu vou pegar um avião com essa carta aqui. Se bem que... Pagar um tablet
ganhar um fear e 4 moedas. Ali. O ouro da serpente. Eu vou usar um barquinho. Pra vir pra cá. E ganhar. Puxar uma carta. Uma moeda. Pode ir, Denis. Eu vou. Dinheiro, flechinha, tablet e vou cortar. Ai, eu não acredito que eu deixei ela. Tu ia pra ali, né? Não. Ah, mas enfim. Tá, você tem milhares de pontos. É todos os pontos. Eu vou pagar 2 moedas. Vamos lá. O que é que eu posso fazer? Tá, eu vou usar o jornal, o diário, para exilar essa carta para fazer uma pesquisa com o meu diário de grátis. Pra cá, vou pegar 3 fichas de exploração. E é isso? Sim. Com ação livre, eu vou virar esse menininho. Um tablet. E um bicho. E como ação principal, eu vou dar um desse e pegar um tablet e uma flecha. Denise? Euzinha, vou andar. Mas tudo bem, o jeito que eu vou fazer vai ser... Tu vai ganhar. Querendo coisa demais. Aí você pega esses 3 negocinhos aí. Escolhe um pra você e retorna os outros 2. O que é que vai fazer isso aqui? É exatamente isso que ele tá mostrando. Você imediatamente faz isso. Ganha uma bússola, ganha uma moeda, upgrade, descarta uma carta. Pegou da bússola. Ficha de exploração. Exploração. Sou eu. Deixei passar, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Vou botar meu bonequinho. Gente, ganha essas 3 explorações como? Ah, subindo o diário, beleza. É, beleza. Fiquei, deu um branco aqui. Pagar 2. H2 pra ir de avião pra cá. Pega um Fear, um tablet e um rubi. Pode ir? Eu vou dar um tablet e uma flechinha de dinheiro. Vou subir aqui e ganhar um BTU. Ok. Como é que eu faço esse? Você usa ele, descarta uma carta da sua mão e puxa 2. Isso é uma ação, né? Isso, ação principal. Descarta pra cá, né? Pra isso. Me lembrar dele. Não. Denise, sempre tentando.
dois tablets. Sou eu. Vou usar um rubi, uma ficha de exploração e uma moeda pra subir aqui. Vamos ver o que tem aqui. Difícil a escolha. Uma moeda. Pode ir, né? Eu vou usar uma carta de ficha de exploração. Mais essa ficha de exploração. Pra comprar esse aqui. Ganha um Fear e um Rubir. Apareceu o medalhão do macaco. Ganhe um item e coloque ele no topo do seu deck. Denise? Eu vou usar isso aqui. Vou descartar esse aqui. Vou pegar dois aqui. Ai, não quis ir na sorte, né, Denise? Não. Não quis estragar meus negocinhos, não. Porque eu quero ir pra ali. Não sei se eu consigo, né? Tá difícil. Vamos lá. Eu vou usar esse cara aqui, ação livre, pra ganhar uma ponta de flecha. Aí. Ó, vou usar as sandálias. Havaianas. Pagando um tablet. Pra realocar um cara pro campo principal. Vem aqui e pegar duas. Cheio de dinheiro. Em vez? Sim. Eu vou usar ela como ação livre. Vou devolver esse fio e pegar. Não precisa me dar, não. Eu vou subir ela pra cá, ó. Aí vai ser isso que você me dá: uma moeda e um rubi. Boa. E aí pega aí o que você ganha. Que você. Ah, moeda! Só tinha moeda, né? Tu ganha moeda, eu ganho moeda, tu ganha o quê? Bússola. Pode falar, qual é a ação livre que você tá fazendo? Ah, bússola, exploração, moeda. Aí vou fazer a ação livre, pegar duas bússolas. Beleza. E agora vamos ver o que é que eu posso fazer. Tá a carta na mão? Não. Porque tem que, pra comprar, tem que baixar a carta? Não. Dois, quatro. Ainda tem essa, olha. Uhum. Às vezes a pessoa esquece que tem explorador. Caraca. E o povo fala, que dois exploradores são muito pouco. Ellen passou boa parte da rodada com ainda aquele cara ali. Vou querer esse primeiro aí. Paga. Não, o primeiro você ganha a carta de item e bota no topo do seu deck. Ah, tá indo pelos pontos? É. Ah. Aí você ganha aquela carta ali e bota no topo do seu deck. Ah, e essa aqui fica aqui. Isso. Apareceu o jarro de pedra, que ganhou uma carta. Uhum. E apareceu o pombo correio, que manda duas escrituras nas costas. É. Sou eu. Ainda dá. Quando chegar aqui, acabou, eu tenho que... Essa é a última jogada, né? Foi. Sim, essa é a última rodada, como foi dito. Eu vou usar este cara aqui. Comprar com desconto. O chifre decorado. Troque um dos seus assistentes por um disponível no suporte ali. E o novo vai no mesmo nível e refrescado. Então, eu vou trocar este cara por este cara. Já vem refrescado e vestido. E ela já vem com uma pessoa que me dá dois exploração. Eita! O crânio guia. Pague uma exploração para revelar o ficha do topo de exploração de nível 2.
Activia e depois bota no fundo. Activia. Pode ir. Eu vou usar ação livre. Minha vez, né? Sim, vai, pode ir. Vou usar ação livre e vou pegar um dinheiro e uma bolsolinha. Ação livre com seu chapéu. É. E aí eu vou usar... Ah, já desisti desse cara. Eu vou usar o carrinho pra vir... Não. Calma. Tô calma. Eu vou usar duas moedas pra usar um avião pra vir pra cá. Aham. E aí dá esse carinha pra poder pegar um rubi. Aham. Eita, só fica faltando a flecha. Verdade. Denise. Eu vou dar esse negócio aqui pra cá que eu não vou ter condição de conseguir mais nada. Eu não acredito. Porque pra conseguir esse aqui é esse, né? Isso. Pra conseguir os dois é esse. Isso. Pra conseguir os três é esse. Isso. Eu não posso conseguir um pra esse. Pode. Posso ir um pra esse? Aham. Uhum. É do jeito que tá aí. Pra conseguir esse é esse. Pra conseguir esse são esses dois. Pra conseguir esse são esses três. Pra conseguir esse é esse aqui. Pra conseguir esse são esses dois. Pra conseguir esse é esse. Pronto, o que é que tu fez? Pegar esse. Tá. Uma escritura de dois pontos. Pagando duas escrituras e uma moeda. Minha vez. Eu vou usar essa moça aqui. Duas fichas de exploração. E eu vou explorar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu pago duas moedas para ser um avião. E pago este avião aqui. E aí vou viajar, pra onde eu vou viajar? Não sei. São dois aviões, então pode ser qualquer canto. Eu vou aqui. Aí eu me livro do Fear. É que vai virado pra cá. Aí eu vou ganhar o quê? O que é que eu vou ganhar? Primeiro, nível 2. Eita danado! Nossa, uma moeda, uma exploração, um tablet e uma flecha. Mas quem é que vai me encarar aí? Besteira. Um sapo. Besteira, só um carrinho e uma flecha. Tu deve ter. Pode ir. Eu vou usar o brush. Ganhe. Bussolinha, três bussolinhas, porque eu tenho as três. Ganhe fichas de exploração baseado na quantidade de ídolos, no máximo três. Então você tem três ídolos. Ai, não vai dar. Me dê. Tá faltando a flecha dela. Eu não tenho pego flecha, não. Não. Denise? Eu vou comprar. Eu vou comprar dois desse aqui. Vai para o fundo do seu deck. Apareceu a bota. Ganha uma exploração e você coloca um carinha seu em um lugar com desconto de duas botas. Então. Minha vez. Vale a pena para perder três para ganhar quanto? Cinco. Então vale. Então eu vou subir esse aqui pra cá. E aí eu vou trocar uma moeda por uma joia. E aí, uma joia, dois tablets, uma moeda, uma ponta de flecha, uma bússola. Ele vai ganhar de 11. Nossa Senhora. Pode ir. Adia. É, uma boa. Pode refrescar teus cabas. Muito bom. Ah, não tem carta na mão. Ah.
pode ganhar uma moeda e usar a versão dourada de um daqueles ali. O nome da faixa é uma deles. Pode apostar aqui. Esse é o quê? Ah, uma mas não. Ela não vai sobrar bússola. Gasta 4. É, então é ou aposta. Eu vou ter que apostar. Porque eu sei que tem um papagaio. Não, porque tem papagaio nisso. Não, mas tu quer a flecha, né? Eu quero a flecha. Ah, então é esse aqui. Beleza, certo? Ah, não, mas não sobra. Vamos lá. Não sobra. Não sobra. E eu preciso de uma. E eu não tenho como refresh pra ganhar mais uma. Que pena. Supletivo. Eu não tenho como pegar a flecha. Tem, mas não, fica porque se sem eu pegar bússola. A flecha, eu vou ficar sem bússola. Então, tem, mas você vai ficar sem bússola. Então eu vou apostar. Vai que vem um negócio mágico que vai dar certo, né? 2 e eu compro esse. Puxa uma carta. Denise. Eu vou comprar esse aqui. Olha, esse aqui é uma... Tá. Vai pro fundo. Isso aqui é... Ganha uma flecha, não ganha terror do guardião do onde você tá. Eu vou ter que compensar. Ó, eu vou pagar uma flecha e uma exploração pra pegar essa tabuleta. Pode ir? Eu vou usar. Sabe como... qual é a ironia? Posso falar a ironia? Essa aqui dava flecha e você ficava com uma bússola. Era mesmo. Aqui apareceu depois? Aham, uh-huh. Aqui apareceu depois. É triste, né? Triste. É assim mesmo. Acontece. Nossa, me dá família. É mesmo. Vamos, não tem culpa não. É, ação livre, me dê duas joias. Você usou lá o negócio do... E aí eu vou... Ai, o que eu vou? Pega de 6 pelo menos, né? Só vou fazer isso. Não, isso é ação livre, aí você vai passar como ação principal. Não, não vou passar como ação principal. aí eu vou me arrepender. Por quê? Porque na próxima rodada eu vou conseguir pegar uma flecha e eu não vou poder mais voltar. Sorry. Tá, vai. É, um rubi, duas tabletinhas e uma moeda. Eu tô pegando 6. Quer ver? Imagina como você vai fazer isso, mas vai lá. Denise? Eu vou comprar. Pagando 2, 3. 3, assim. Isso vai pro fundo. Sim. Isso vai pro fundo do deck. Como é que tu vai pegar um do fundo não, do vá. Deck? Não, vá. Tênis já fez a ação dela, vai. Eu passo. E eu descarto. Isso aqui é só pra descarto. Eu passo, não tem mais o que fazer. E eu passo também. Tu passa também? Acabou também. Tuas coisas aí? Acabou. Beleza, agora vamos para a pontuação. Então ele vem com isso aqui e a gente vai contar os pontos agora. Como foi nossas explorações em Arnak? Arnak. A minha foi muito fraca. Denise começou bem, juntou dinheiro, mas não comprou na hora que tinha que comprar. É verdade. Ellen. Denise. Rafael. Primeiro a gente conta onde a gente está com as nossas lupas e diários. Ellen, está em terceiro, tem quanto ali? 20. 20 mais 4, dado o diário que está aqui, 24 pontos. Denise, tem 23 mais 2, 25 pontos. Depois eu percebi que eu podia ter subido meu diário. Aí eu pensei em fazer outra coisa, tudo bem. É mesmo, eu podia ter subido meu diário. Ai. Enfim, eu ganhei 21 pontos mais 6, 27 pontos.
Aí a gente conta nossas tabuletas. Ellen tem uma tabuleta de 6. Denise, uma tabuleta de 2. E eu tenho as escrituras de 11 e 2, então 13 pontos. Ídolos, os que estão, 14. Que você tem, e os espaços vazios. 14. 13. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13 para Ellen. Denise, 3, 5, 12, né? 12 para Denise. E eu, 9, 13 também. Com 13 mais 3, 16. Guardiões derrotados, eu tenho 2 guardiões derrotados. 10 pontos para mim. Denise? Nenhum. Foi da paz? Nenhum. Nenhum para Ellen. Itens e artefatos. 13, menos 1. 13 para Ellen, menos 1 do medo. Denise? Contando as cartas aí. 18 menos 3. 18 menos 3. E Rafael? Licença aqui, gente. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 menos 2. Qual o resultado? Resultado final. Em terceiro lugar ficou Denise com 54 pontos. Em segundo lugar ficou Ellen com 55 pontos. De novo. E Rafael em primeiro lugar com 77 pontos. É porque dessa vez eu não consegui detonar nenhum guardião. Por que tu não detonou esse guardião, hein? Tu tava cheio de dinheiro. Ah, ela gastou dinheiro com outras coisas. Eu tava planejando ir detonar aquele guardião. Aí Denise foi lá. Aí eu, ah, ela tem dinheiro, vai detonar o guardião. Aí tudo não. Mas eu dei a dica, eu falei, ah, ela tem dinheiro pra derrotar aquele guardião. Aí eu vim pra cá. Não, a Denise fez assim, eu conversando com ele, que ela quis fazer compras. Olha que chato. Eu vim pra cá. Pra ter... Aí eu tinha, contei que eu tinha 2 de dinheiro e precisava de uma flecha e dava pra eu vir pra cá. Porque ia sobrar dinheiro e flecha. Só que eu não tinha avião pra ir lá pegar o rubi. Aí eu gastei uma moeda pra dar pra pegar o rubi. Porque ele não podia vir pra cá, porque isso seria mesmo que eu ter que ir pra lá, né? Bem, acho que é melhor jogar na próxima vez de manhã. Mas assim... Ai, que não. Porque eu não teria gasto uma carta menos. É verdade. Ai, meu Deus, era a carta de dinheiro. E aí eu ia ter dinheiro, mas aí eu não ia conseguir as flechas. Porque aí eu teria uma flecha pra cá e uma flecha pra cá. É, são várias possibilidades do jogo. Agora deixa eu falar pra vocês. As meninas na primeira partida delas foram melhores. Foi 68. Não. 68 pra Ellen e 67 pra Denise. Aí eu não sei o que foi que aconteceu com elas agora. 55 e 54. Ellen começou um deck building muito bom. Denise! Mas não vinha. Então, Denise, fala aí pra gente o que é que você achou do jogo. Eu gostei do jogo. Que ele tem várias possibilidades. Gostei do design dele. As peças são muito bonitinhas. Ah, os componentes do jogo. É, muito bonitinhos. E acho que também podia ter mais coisas para prejudicar o outro explorador. Ou então para você ganhar vantagem. Por exemplo, se você vem para cá num negócio que foi explorado por outro, aí o outro ganhava um trocadozinho por você ter passado pelo negócio do cara. Então, aí que tá. O fato, já falaram sobre isso, fato de você não ganha crédito pela descoberta. Você só passou por lá e disse, gente, eu achei aquele negócio principalmente lá. Principalmente se você matou o guardião, guardou o subjugou. Guardião, subjugou ele. Você já ganha 5 pontos. Mas a gente vê isso. Passou por lá o cara, a gente ganhava alguma coisa. Não é banco imobiliário. Você ainda... Tem outro jogo também que tem isso. Você ainda não capitalizou Arnak. Arnak é ainda um lugar... Exploração. É inexplorado. Mas é muito bom, as cartas são muito boas também. As cartas. Agora eu ainda... Eita, peraí, gente. Peraí. Acabei de me lembrar. Não contou o quê?
A gente vai ganhar Fear. É, ó. Vamos lá, ó. Se aqui vem, ó. Voto. Eu ganho Fear. Então vai mudar o número. Tira, Denise. Bota pra cá pra botar menos. Ah, é só menos um, menos um, menos um. Certo, vai. Tome. Você ganha Fear. E tome. Tá, só vai diminuir um. Todo eu sei, mas eu tenho que fazer. Fazer direito, é verdade. Então, menos 2 pra Ellen, menos 4 pra Denise, menos 3 pra mim. Então, eu fiz 76, Denise fez 53 e Ellen fez 54. Eu sei, os gritos de vocês me avisaram sobre isso. Porque você ainda faz a remover as pessoas, que aí ganha os fias apropriados e pronto. Certo. O negócio, o seu negócio, maior coisa foi o seguinte, quando você tava com muito dinheiro, era pra você ter comprado o item pra ter a possibilidade de puxar suas cartas. Mas só fiquei com dinheiro quando no final. Não, você tava com muito dinheiro no final da quarta rodada. Aí você, eu fiz, não vai comprar nada, aí você, não. Então tá. Ah, tá. Pra ele ir pra baixo e nas puxadas você conseguir. Uhum. Ellen, o que, que você achou de Lost Ruins of Arnak? Eu achei ótimo, sensacional. Das várias possibilidades de ação, principalmente por ter o meu tipo de jogo, né, de alocação de trabalhador. Mas eu gosto de ter, tipo, múltiplas coisas para fazer. Não eu só alocação. Eu acho que eu tenho gostado mais, né, de jogos assim. Várias tipo, coisas. Tá me encantando mais, é. Porque assim, aí não só vou ficar preso aqui, aí eu posso vir para cá também, aí... Tem hora que você, no jogo você vai, não vai dar tempo. Não, impossível subir isso. Mas tipo, ai, a gente consegue. Toda vez, todos os jogos, eu olho, tá aqui no 3. E a gente tá aqui. Eu falo, não vai dar tempo. Aí tipo, em uma vinda a gente já tá tudo aqui em cima. Muito bom. É, eu não tenho ainda a percepção do... Eu acho que eu não tenho ainda a percepção do deck building. De conseguir administrar... em comparação a você, eu tô falando isso em comparação a você. Você consegue muito, tipo, pegar os recursos, beleza, comprar a carta e ter aquele negócio de pegar mais carta. E agora eu pego mais carta. E eu só fiz isso no jogo né? passado. O negócio é que você investiu em cartas que exilavam. Na verdade. Porque eu tava com muito fear no início. Então, aí você conseguiu eliminar. O negócio é que, realmente, eu vi ela pegando as cartas mais roubadas, entre aspas, né? Que, tipo, dá, paga pouco e faz coisas muito legais. É. Mesmo assim, não engrenou. E outra, no jogo passado eu consegui matar mais guardiões. Uhum. E esse, quando eu planejei matar... Não, eu estava já planejando, só que as cartas que vinham na minha mão eram exatamente como eu falei. Ou vinha só barquinho... E aí vocês já estavam nos lugares, não dava. Ou vinha só carrinho. Na verdade, só carrinho. Mas aí eu não tinha carta pra vir pra cá. Porque aí eu já tinha carta muito boa e eu ficava... Ai, não, eu quero usar o benefício dela do que usar o carrinho de cima. Aí eu... Por isso que existe contratar o piloto por 2 moedas. Que ele salvou em alguns momentos. Acho que foi um momento, só que você não sabia... E foi quando eu não tinha mais dinheiro, porque eu gastei... Foi isso, olha meu erro. Uhum. Meu erro foi esse. Porque, cara, se eu gastei 2 pra vir pra cá, por que, que eu não gastei 2 pra vir pra cá? 1, né? Aí eu tinha o cara, e aí ia me sobrar a moeda. Entendi. Sabe? Aí eu fiquei dando Você disse que gosta de alocação de trabalhador. Sentiu falta de mais trabalhadores? Ou 2 tá bom? Pelas opções que você tem. 2 não tá bom, não. Por mim, eu teria mais. Então, mas como é que... Teve uma rodada que, tipo, você tava fazendo coisas com outros negócios. Aí, quando foi ver... Eita, eu nem botei esse último cara. Exatamente. Se eu tivesse notado ele antes, talvez eu teria feito isso aqui antes. Mas eu... Então, isso que eu tô falando. Se tivesse 3 caras... Tipo assim... Se ele fosse algo tão essencial, você teria notado ele. Não, se eu tivesse 3 cabras, eu ainda não conseguiria, porque eu não teria carta suficiente pra andar com ele. O jogo é lindo, os componentes são lindos, todo mundo já... É lindo. Quem aí já me conhece sabe que eu gosto de pega ali o de plastiquinho, de resina que faz barulhinho, eu adoro componentes assim. Então, tipo, tá show. Esse... Diário. Adesivo com diário. Esse meeplezinho, né? Que é um meeplezinho. Com o adesivo ficou sensacional. Foi o mesmo que eu achei do Marvel Battlegrounds, que tipo, o adesivo dele é transparente. E aí quando você
coloca no, naquelas fichinhas de acrílico, né? É. Tipo, você vê a ficha de acrílico e... Aí quando bota assim, é... Fica muito lindo, gostei muito, parabéns. Então, pessoal, esse foi o Lost Ruins of Arnak, um jogo para três... Uma partida com três jogadores, é um jogo para 1 a 4 jogadores. Vamos ter outros gameplays com outras quantidades de jogadores, mas para isso a gente precisa ver que tem muitos likes, muitos views e tudo mais. E se vocês querem também, bota nos comentários o que, é que vocês acharam, o que, é que a gente fez de certo e de errado. Conta aí que a gente quer saber. Tá bom? Então, pessoal, muito obrigado. Curta, compartilha, fala para os seus amiguinhos. Ah, mostre as Ruínas Perdidas de Arnak, o vídeo que a Casa Nerdlaw fez, para todo mundo saber como é que é o jogo jogando e as regras desse jogo, tá certo? Muito obrigado, pessoal. Valeu mesmo. Até a próxima. Tchau. Tchau.